Love.
últimas, dá-te todas as viagens sem falhar uma estação. Dá-te outono, inverno, primavera e verão. Dá-te experiências que fazem acordar. Dá-te tudo o que está a dar e tudo o que já deu. Dá-te o que queres, o que vais querer e o que não sonhas que vai haver. Dá-te futuro digital, dá-te entretenimento, dá-te o banal, o excepcional e o genial. Dá-te o bom dia, o hoje, o amanhã e a tecnologia. No Sapo damos tudo por tudo para que não te falte nada de nada. Sapo, dá-te mundo. Trabalhar ou estudar no Reino Unido? As regras para os cidadãos da União Europeia mudaram. Tem de satisfazer novos requisitos e solicitar online um visto antes de viajar. As pessoas elegíveis ao abrigo do EU Settlement Scheme não são afetadas. Saiba mais sobre o novo sistema de imigração com base em pontos do Reino Unido no site gov.uk/mudança para o Reino Unido.
We're all living.